E oferece ao dragão que logo fica seu amigo. Depois acampa com a princesa numa parte mais afastada do jardim e depois de muito sexo, drogas e rock and roll, tem uma overdose de LSD. Sexo, drogas e rock and roll. Isso é vida, né? Isso é vida, é o que dizem. E morre sufocado no